Você, por acaso, tá ansioso pra 1.17 chegar? Pois é, eu também tô muito ansioso. Só que existem algumas coisinhas que você pode fazer antes da 1.17 chegar, pra quando ela chegar, você aproveitar da melhor maneira possível. Como, por exemplo, você sabia que na 1.17 a gente vai conseguir fazer farm de lava e de água renovável? Pois é, e para isso você vai precisar de muito caldeirão. E é por isso que hoje eu vou te falar de 11 coisas que você deveria fazer antes da 1.17. Como eu disse para vocês no começo do vídeo, agora a gente vai poder construir uma farm de lava e também de água 100% renovável. Olha só. Com esse esquema aqui das estalactites, assim que tiver lava ou água em cima, elas vão ficar escorrendo aqui para dentro do caldeirão. Com o passar do tempo, esse caldeirão ele vai encher completamente e vai ficar lotado de lava e de água. Ou seja, é só você vir aqui com o seu balde e pegar a água que tiver aqui dentro, retirar e cair em um baú que pode ficar aqui embaixo. E com um sistema fácil e simples como esse que você está vendo aqui, assim que esse caldeirão estiver lotado, esse comparador vai detectar o sinal e vai ativar o nosso ejetor que vai jogar o balde e aquele funil ali embaixo vai trazer aqui para o baú. Assim você vai conseguir construir essa farm e é claro, né? Para fazer caldeirão você vai precisar de muito ferro. Então, ó, já faz a sua farm de ferro aí, já vai pegando bastante ferro mesmo, porque olha só, cara, 10 caldeirões é muito pouco para você ter uma farm realmente muito eficiente de água e de lava. O segundo item da nossa lista é uma coisa muito importante e que se você quer desbravar aquelas montanhas ali cheia de neve e de neve em pó também, você vai precisar muito. E para quem acompanha os vídeos de novidade aqui no canal, já tá ligado que, bom, a armadura de couro, ela vai ser muito útil nessa versão. Definitivamente você só vai precisar da botinha, né? Você não precisa de ter a armadura 100%, mas se você quiser aí ficar com um look interessante como esse aqui, ó, que nós estamos pegando aqui. Olha só como eu tô bonito e ainda desbravar aquelas montanhas ali, é bom você ter uma armadura de couro, que é bem simples de conseguir, né, galera? Só matar algumas vacas aí e ainda dá pra você personalizar a sua armadura de couro com várias cores diferentes, são inúmeras as quantidades que você consegue aí obter. E o mais interessante, galera, é o seguinte, é você fazer muito mais de uma, porque ela não é muito boa e, se possível, colocar um inquebrável 3, alguns encantamentos aí interessante em todas elas, para quando chegar a hora da aventura nas montanhas, você tá 100% preparado. O terceiro item da nossa lista definitivamente tem que ser a farinha de osso. Sim, uma farm de farinha de osso, ela é muito útil por inúmeros motivos. E na 1.17 você vai ganhar mais dois motivos do porquê ter uma farm parecida como essa no seu mundo. O primeiro motivo é o bloco de musgo. Agora, se você aplica farinha de osso em cima do bloco de musgo, vai crescer aqui as novas vegetações do Minecraft 1.17, como o próprio bloco de musgo e também aqui o carpete de musgo e vários outros blocos aqui, ó, o de azaleia e tudo mais. Com a azaleia florida, você consegue fazer a árvore de azaleia. Pera aí, vamos tirar aqui, beleza? E com a árvore de azaleia, você vai conseguir as flores, né, as folhas aqui de azaleia. E além disso, o segundo motivo, né, para você ter é o líquen brilhante, uma espécie de fungo que vai spawnar dentro das cavernas e também aqui em lugares que tem água, tá? Aí nas camadas negativas e também nas positivas, que vai ser muito bom porque vai, é tipo, vai ser muito charmoso, vai decorar aí esses aquíferos, vai decorar também os seus lagos, porque ele é brilhante, né? Ele vai deixar ali muito mais bonito e mais interessante. Mas o mais legal é que se você quiser reproduzir, é só você jogar aqui farinha de osso que ele vai começar a se espalhar pelos blocos. Então, às vezes, se você não tem tocha, você pode utilizar aqui também a farinha de osso, já que tem várias farms zero tique aí que você pode utilizar para conseguir muita farinha de osso. Você já teve problema em sincronizar o seu portal do Nether? Eu acho que sim, né? Mas pode ficar tranquilo. Acabou de chegar a nova calculadora de portais do Nether do Jill. Basicamente, ele é o primeiro site brasileiro que vai te ajudar de uma vez por todas a sincronizar os seus portais do Nether. Ele é muito simples de usar, muito fácil, muito rápido e tem aquele toque astuto de raposa, né? Nós criamos uma ferramenta especial para você conseguir ver
a chance de seus portais próximos bugarem. Olha só, cara, isso é muito legal. Ó, então corre, hein? Se você não quer mais ter problema, dor de cabeça em sincronizar os seus portais do Nether, acesse agora, link aqui na descrição. O quarto item dessa lista é evitar de explorar áreas perto da sua casa que você ainda não explorou antes. Eu sei que muita gente tem mundos antigos que fica difícil até falar sobre isso. Inclusive, eu vou fazer um vídeo aqui no canal ensinando vocês a deletar chunks tanto no Minecraft Bedrock quanto no Minecraft Java. Mas enfim, galera, quanto menos chunks você puder conhecer, tipo a gente que tá aqui carregando um tanto de chunk, já vamos voltar aqui, melhor. Porque é o seguinte, a 1.17 nós vamos ter aí novas gerações tanto de estruturas, quanto de montanhas, quanto de novas cavernas, e quanto menos você tiver carregado no seu mapa, melhor. Por quê? Quando entra uma nova estrutura assim no jogo, todos os lugares, todos os chunks que você já passou, que já carregaram, não vão regenerar novamente, ou seja, eles vão continuar da mesma forma, mas todos os lugares que você ainda não foi, vão gerar com a nova geração, ou seja, vão ter as cavernas gigantes, vão ter também os lugares para você pegar ametista e tudo que você tem direito na 1.17. Então, evita o máximo possível ir para lugares muito distantes também para carregar o seu mapa, além de deixar ele mais leve, vai te proteger para quando a 1.17 chegar, você não ter que andar muito para poder ter acesso a todas as cavernas e as montanhas. O quinto item da nossa lista são os favos de mel. Na 1.17 nós vamos ter o bloco de cobre, e com o bloco de cobre a gente vai poder construir bastante coisa, inclusive fazer vários itens, mas se você quiser você pode utilizá-los para decoração. E com o favo de mel você pode fazer com que o bloco de cobre não oxide, ou seja, mantenha esse aspecto dele aqui. Ou por exemplo, se você quer manter aqui o bloco de cobre desgastado, até o exposto, ou até mesmo oxidado, apesar que ele não tem como voltar a não ser que caia um raio em cima dele, você pode usar aqui o favo de mel para poder deixar ele encerado. Sendo assim, ele não vai poder mais oxidar, né? Nem oxidar e nem voltar para trás, no caso, se você colocar... No caso, se cair um raio nele. Eu particularmente eu não acho os blocos de cobre os mais bonitos do mundo, mas eu tô curioso para ver o que que a comunidade vai criar, já que ela é muito criativa, né? A gente já viu aqui no canal que na 1.17 nós teremos os aquíferos. E o próximo item da nossa lista tem a ver com isso, tá? Eu recomendo fortemente que você tenha aqui o canal e o coração do mar aí, né? Você vai ter que desbravar o seu mundo para poder encontrar isso aqui. Porque se você quiser minerar, cara, essas cavernas, esses aquíferos vão ser lugares muito bons para você fazer isso, porque vai ter muito minério exposto, tipo cobre, eu já vi carvão, eu já vi ferro, vai ter muito minério exposto, cara. E se você tiver um conduíte aqui, você pode instalar ele, e além de você respirar muito mais tempo debaixo d'água, você também vai poder aí ter uma velocidade maior na hora que você quebrar os blocos, né? Então, e além de enxergar mais longe, né? Porque você vai ter uma visão melhor. Então, realmente, o conduíte vai ser muito bom. Recomendo fazer a versão completa dele. E depois, cara, pode ficar tranquilo. Você vai gastar muito tempo em um aqueduto aqui. E depois é só pegar ele e levar para o próximo lugar que você vai querer minerar. Olha, inclusive, eu acabei de encontrar... Ah, olha essa coisa linda, ametista. E já que a gente tá falando nisso, o próximo item da lista é uma farm que eu fiz aqui no canal, o tutorial que eu recomendo bastante, que é de visão noturna, no caso, poção de visão noturna e também de respiração aquática. Como eu tava falando pra vocês, os aquíferos vão ser muito grandes e você tem que ter respiração aquática e, é claro, né, a poção de respiração aquática aqui de 8 minutos, que vai te ajudar a explorar muito melhor aqui as novas cavernas da 1.17. E a visão noturna também vai te ajudar muito, porque essas cavernas por si só, elas são muito escuras, ó. Se eu tirar o efeito aqui do meu personagem, olha só o que vai acontecer, vai ficar muito mais escuro, muito mais difícil para você também poder ver os mobs e tudo mais. Então eu recomendo fortemente que você tenha uma farm de poção de visão noturna e também de respiração aquática.
Ai, meu Deus, uma aranha. A gente já viu aqui no canal o tanto que a 1.17 vai nos fazer explorar o mundo, né? Então você tem que estar preparado porque essas cavernas novas vai spawnar bastante mob. É claro que você sempre tem a opção de jogar no Pacífico, que não é vergonha nenhuma, mas é mais interessante se você jogar aqui com os mobs ativados, e aí você vai precisar de ter uma armadura de Netherite aqui completa, bonitinho, junto com os encantamentos interessantes, com proteção e esse tipo de coisa assim. Então, definitivamente, você tem que estar com suas armaduras em dia para poder explorar muito bem aqui as novas cavernas e até as novas montanhas do Minecraft 1.17. O nono item da nossa lista é uma farm de coelho. Aí você vira e fala assim, eu sei que você deve estar um pouco confuso com isso, mas eu juro que eu tenho uma boa explicação para te dar. Basicamente, galera, na 1.17 nós vamos receber um item chamado bolsa, que vocês estão vendo ele aí na tela agora. A bolsa, você vai conseguir colocar vários itens diferentes lá dentro, até que a soma de todos os itens que estejam lá dê 64 itens, como vocês estão vendo nessas imagens aí. Pois é, então eu acho que seria muito bom você conseguir ter várias bolsas no seu inventário para você colocar dentro de shulker box, esse tipo de coisa, e essa bolsa, ela é feita com base na pele do coelho. Então, já pega os coelhos, faz uma mini farm, consegue bastante pele de coelho, porque aí quando lançar 1.17, um dos primeiros itens que você pode fazer é justamente a bolsa. O décimo item da nossa lista é um tridente com canalização. Sim, é estranho, mas eu vou explicar para vocês. Basicamente, na 1.17 vai ter um item chamado cajado de raios, que você inclusive vai fazer utilizando o cobre. Mas o mais interessante do cajado de raios é que ele atrai o raio em uma área perto, ou seja, todo raio que cair perto desse cajado de raios aqui, que na verdade é um para-raio, né? Eu achei essa tradução muito bizarra, inclusive, vai ser puxado por esse cajado e o raio vai cair aqui. Ou seja, se você colocar um creeper aqui em cima, toda vez que cair um raio, ele vai se transformar em um Charger Creeper. E aí você pode utilizar isso tanto para fazer uma farm de cabeça de mobs, tipo zumbi, esse tipo de coisa assim, esqueleto. E aqui no Minecraft Bedrock, o mais interessante, que é fazer uma farm de cabeça de Wither. Sim, isso porque quando o Charger Creeper explode um Stray, ou seja, um Nômade que só spawna em biomas frios aqui na 1.17, ele sempre vai dropar a cabeça do Wither, cara. Isso é muito legal, isso é um bug muito legal que eu espero que a Mojang nunca retire do jogo. E por último, mas não menos importante, uma farm de mob spawner. Sim, basicamente é o seguinte, se você fizer uma farm aqui de mob spawn, que inclusive eu já ensinei aqui no canal, o vídeo vai aparecer aqui agora, de zumbis, você vai conseguir transformar eles aqui, ó, em afogados. E dessa forma, os afogados vão poder dropar barra de cobre ao invés de barra de ouro quando eles morrem. Sendo assim, se você tiver utilizando aqui, ó, uma espada com pilhagem 3 e tiver um matador aqui de afogados, quando eles morrerem ali, você vai ter uma chance muito grande de conseguir barra de cobre. Ou seja, assim você vai fazer uma farm 100% automática de barra de cobre de um jeito muito barato e simples. É só esperar a atualização aí. Se você tiver com essa farm aqui pronta, assim que os afogados caírem aqui, já vai estar funcionando e logo logo você vai estar lotado de cobre sem ter que explorar nada no seu mapa. Então é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. Lembrando que para você ter um dia nota 1000 é só com o vídeo do Dio, todo dia às 9 da manhã. Deixa aqui embaixo o que você tá fazendo para esperar a 1.17. Um beijo, se cuida e tchau! E por último, mas não menos importante, uma farm. E por último, mas não menos importante, uma farm de mob spawner. Sim,